dar um passo aí, os dois do profissional ao contra-ataque. Vem São José no lado direito, é o Zup, devolve pro meio, Cauã ajeitou pro Bahia, defesaça do PP, tem rebote! Gol do São José! E é dele, Zup, camisa número 71, num bate-rebate, a bola fica espirrada, meio que de lado toca. Com a parte de fora do pé, a bola ainda toca na trave, morre no fundo da rede. E a esquerda, Paulinho, faz inversão, Cauã, dispara para ataque, joga no fundo, a bola é boa. Zup limpou, deixou de lado, Paulinho! Gol! Do São José! E é dele, Paulinho, camisa número 13. O Blumenau joga em casa na quinta-feira, dia 29, recebe o Marreco. O Mineiro sendo apertado, foi pro chão, tá tudo valendo, Juninho bateu, gol do Blumenau. E é dele, Juninho, camisa número 71. F no canal do Capita. Mais uma vez pedido de falta, não atendido, vem São José. Bahia dispara, deixou de lado, vai pintar mais um, Renan! Gol do São José! E é dele, Renan, camisa número 5. Deu 3-1. Mais um lance. E aí, na reclamação, tomou o cartão amarelo também. Agora a equipe do Blumenau. Aí, matou. Viu? E olha que golaço do São José! Gol do São José! E é dele de novo, Zup, camisa número 71, na Liga.